E aí, galerinha, aqui fala que é o Cotorogito Kid com mais um vídeo pra vocês. Vamos lá com esse Batalha de Dragões aqui. Esse jogo foi lançado aí agora, dia 2 de dezembro, tá? Então, tutorial, vamos lá. Tem movimento. Quer ver primeiro? As configurações, né? E só tem isso por enquanto? Não, só tem isso por enquanto. O jogo tá bem bonito. Ok, movimento. Tá. Ok, acelerar. Ok, desaceleramento. O gráfico tá muito bonito mesmo. Vitalidade. Ok, temos 4, né? Deixei minha barra de resistência. Beleza. Tá, reforço. Vamos esperar. Ah, tá. Eu tenho que ter 3, né? Ele não afunda. Legal. Mas me lembra muito Senhor dos Anéis, então. Muito Senhor dos Anéis. E Coração de Dragão. Clássico também. Oh, Infinity, né? Ok, colunas de ar. Já restauramos nosso vigor. Boa.
Bênção de vento. Interessante. Vamos lá, bloqueio de bola de fogo. Como que é o jogo de batalha, tá? É, galerinha, a gente vai ir contra outros players, tá? Saúde. Já saquei. Hálito de fogo. Beleza. Ué. Tá, a gente não toma dano de bater nas rochas. Isso é interessante. Beleza. Habilidade. Na qualidade gráfica, porque tá bem embaçado, mas nada assim que prejudica muito não. Ganhamos modo fúria. Ok. Okay.
Eu tô jogando pela primeira vez, Kalina, tô me adaptando ainda, tá? É, dá pra gente jogar na manete e dá pra gente jogar na... no teclado. Eu tô jogando no teclado. Ok, escudo. Boa. Tá projeto. Rápido mesmo. Então vamos. Beleza, já no projeto. Ok, inimigo final. Tutorial concluído. Vamos lá. Beleza. Tem uma armadura, o que a gente tem aqui? Tem iniciação, pela liderança, tudo. Tá. Temos saqueadores. Tá, predador implacável, passiva, habilidade, fins de congelamento. Rajados, esse aí que a gente viu. Olha, guarda-vento. Tá, mas eu quero ver essas habilidades aqui. Não mostra, não? Ah, é isso. Na média, minha cara, né? Tá, quebra de guarda. Totalidade. Ah, são duas, né? Uma sobrepõe na outra. Incubação, com certeza dá pra gente. Pra gente mexer nele, né? Oh. Olha, isso aqui é muito, muito Senhor dos Anéis. Que massa. Tá, vamos ver. Ah, a gente vai ter outros, né?
Olha, dá pra personalizar eles também. Manto, armadura, escudo. Bestiário. Bastante coisa. É, sempre tem a loja, né? Sempre tem que ter, né? Olha. Vai ter novas classes. Tá, se eu tenho, eu quero ver essa classe aqui que eu não consegui ver. Não. Calma. Guarda-vento. Bom, eu vou com o espectro mesmo. Onde eu quero ver configuração. Tá. Muito obrigado, sala cheia. Canase, escala de resolução. Não tem mais nada. Tá, como que tem 4K? Não vai ter necessidade de usar esse aqui. Bom, não dá pra mexer nas opções. Ah, tá. Vai ser em breve, né? Beleza. Usa o controle. Multiplataforma. Olha que legal. Tá, como que eu tô jogando na versão de PC? Então é mais tranquilo. Mas dá pra gente jogar aqui, pelo que eu vi, multiplataforma é pra jogar com quem tiver no console, né? Se tiver no console ou nos portáteis aí. Mas eu acredito que deve ter por enquanto mais ele para PC e para consoles. Eu vou deixar na descrição, como sempre, a produtora, desenvolvedora, as plataformas, tá? É um jogo, eu esqueci de falar, galera. É um jogo que está sendo free to play, um jogo grátis. Então, vamos lá, vamos melhorar essa categoria de novato, né? Bem bonito o jogo, tá? Se tiver as configurações aí, a gente vai dando uma amenizada no gráfico. São 3x3, né? Da iniciante aí. Mano, a música tá boa. Tá bem daquele estilo medieval. Eu espero que dê para tirar esse monitor blue e o anti-serrilhamento, que são coisas desnecessárias. Aqui tem um pouco de vinheta também, então é outra coisa desnecessária também. Sistema de processamento também é bom retirar para não chumbar o processador, né? Escolher a outra habilidade e eu boiando aqui. Alguém já venceu já? Poxa. Thank you.
né? Primeiro. Ué, agora a gente tá tomando dano por queda? Tá, eu não tô vendo mapa. Tá, eu tô tomando dano porque eu não tô vendo onde é que os caras tá. Vamos ver se tá na manete. Deixa eu ver o que é. Esse comando aqui tá respondendo bem, hein? Isso é bom. Ah, como é que eu faço pra desviar aqui? Não tem... Ah, acho que tem um cara em cima. Mas eu não consigo... Hã? Como é que eu tô morto? Eu não entendi muito. É meio complicado nesse tem. Ah, o somando tá invertido. Ah, é foda. O somando tá invertido. Oh, aí me quebrou, né? Se vira pra direita, tá indo tá indo pra cima. Se vira pra esquerda, tá indo pra baixo. Aí não, hein? Não, vamos voltar pro... Preparado. Agora uma coisa que eu não entendi. Aqui é porque que quando ele tá focado, o inimigo tá focado na gente, a gente não consegue sair. Os caras pegou de tudo. Vira. Vira. Não me nada. Ah, como é que eu... Nossa. Tá difícil assim pra virar assim? Não entendi por que que tá difícil agora pra virar. Ah, aí não, é. Aí é sacanagem. Ué? Eu não tô conseguindo virar com aquela facilidade que tava. Ah, é isso. Agora eu tô tomando dano do cara. Mas eu não consigo sair do cara. Nossa, velho, esse cara tá de marcação, hein? Marcação danada. Ah, mas lá. Um japonês, né? Vamos jogar com o japonês, né? Que maravilha. Oh, mano, o cara não dá um tempo pra gente, mano. Ó, ó. Difícil. Que isso, cara? Jeito é bem possível, né? O cara não dá tempo pra você pegar o jeito. Ai, eu fui invisível. Olha, rapaz.
Olha lá, como é que eu... Ah, tem um, mas eu não consigo executar, né? É, já com o neguinho viciado, o jogo não é dia 12, o cara já tá viciado no negócio, é foda, hein? Menos um, né? Ah, até que em cima tem um, ué. Tá doido, ué. Larga. Impressão minha, eu tenho dois em mim. Nossa senhora. Tá dois, três em mim. Que isso? Ó, tem um seguindo. Dois contra um não dá, né? Japonês na partida fica complicado, né? Bem complicado. Tá, rezando partida, tá, e aí? Tá, eu vou ter que mexer. Na sensibilidade. Preciso mexer na sensibilidade. Precisaria mexer nos gráficos também. Mas como que não. Ainda não tem. Tá, o controle. Estamos aqui. Ah, depois eu faço isso. Ah, vamos testar com. Pode fazer vários testes. Vamos testar com o gráfico baixo. A gente vê. Ainda não. Tá, jogue rápido. Tá, multijogador. Treinamento. Gol livre. Thank you.
gostei desse, porque esse aqui. Posso dizer que eu tô achando uma coisa estranha, esse é de 6 a 6 agora. Esse negócio tem que ter a opção de configuração, né? No baixo está mais visível do que. Mas isso é porque é o monitor Blue. Ah, como que eu não sei? Estão me seguindo. Ele está me seguindo. Como que não tem mapa, a gente tem que ficar procurando, né? A gente está procurando os inimigos. Eu também não conheço o mapa. Tá. Vai respawn. Vamos colocar agora em. Ah, não dá pra mexer? Tá. Entendi, ali tem. Um baú, não sei pra que é. Tá, deu uma travadinha ali, não sei por quê. Tem um cara me seguindo. Tem que roubar eles, é isso? Não entendi. Os amarelos são meus aliados, são os inimigos. Eu tô sem saber. Thank you.
Três encaixando. Tá, tem que entender o objetivo, né? Primeiro, né? Não dá, só depois. Tá, ah, vamos lá. Tá, pera, se é tensão, eu tenho que... Nossa, falta de radar. Já matei um. Tem dois embaixo de mim aqui. Ah, tá. Tá, eu entendi. É, a gente tem uns dragões dourados ali. Eles têm o ouro, né? Aí a gente tem que pegar e voltar pra esse castelo que a gente tá aqui. Que seria o nosso, né? Pra colocar todas as moedas de ouro. Eu acho que é isso, né? O problema é que esse dragão, ele não para, né? Eu sem radar tô sem saber. Faltando é o mapa mesmo. Só matei outro. Bom, tá bem legal. Só que eu tenho um amigo ali. Visibilidade. Beleza. Ouro guardado. Tá, como é que ele matou ele? É porque tem muita informação na tela, galerinha, então a gente fica meio perdido de início, tá? Mas como que é a primeira vez, dá um desconto. Se eu só pegar o jeito, aí vai ser mais de boa. Eu vou trazer mais vídeo. Ah, fica jogando veneno, né? Acho que
que é as mortes, né? E às vezes eu morri. Aqui. Faltou um pouco pra subir de nível. Vamos lá. Ok. Tá, vamos no... testar aqui... um gráfico médico. Vou testar. Iniciar a vista. Ah, tá. Tira informações. Tá, deixa eu ver aqui o início. Ah, tem recursos de experiência, recompensas. Tá, vamos ver o perfil. Se que leve vai até o 100. É. Tá vendo? Tá. Dá pra mexer no perfil? Alguma coisa assim? Não. Como aprendi isso? Ah, o ícone. Não. Plano de fundo. Esse é melhor. Então só tem dois. Editar títulos. Tá, emblema. Pode ser. Tá. Perfil só tem isso aqui por enquanto. Vamos ver aqui incubação. Ai, que gracinha. Ok, filhote dragão. Então vou ter que ficar cuidando dele pra ele crescer e se fortalecer, né? Pra depois poder virar montaria. Muito bom. Tá, vou continuar com isso. Explosão. Ó, já tem dois ali que já é. Já tá pra frente, hein? Um nível 8. Legal. Ó! Que legal. Os viciados nas partidas, como sempre, né? Thank you.
Eu não entendi a base aqui. Como que ele... A gente tem que coletar, guardar. Não deixar o inimigo roubar a gente. Beleza. Tô pegando moralzinha do jogo. É coletar o ouro, não deixar o inimigo pegar o ouro nosso, defender. É foda, né? A gente tá pegando o jeito do negócio, já tem um cara seguindo a gente. Neguinho viciado, é foda. Não posso voar mais rápido. Mas pra onde foi? Vida. Beleza. Boa. Ah. Tem cara seguindo. Ô, nego viciado. Dá um tempo. Ah. Cara, carniça viciado demais, velho. Os caras tinham um lambendo na bunda do outro. Ah, esse cara é chato. Não dá tempo pra gente tragar um negócio. Outra coisa que tá paia aqui que eu achei é a falta do mapa. Tem que ter mapa, porque você vai adivinhar pra onde os caras tá. Ah, tem que ter um, só tem um embaixo marcando a setinha. Aí você tem que olhar a setinha, olhar o seu dragão pra onde tá indo. Se você não tomar dano. Não dá pra olhar o cara. O cara ou ela, né? Mas eu acho que deve ser cara. Quase, hein? Pega esse dragão ali. Eu tô só com banho. Esses caras parece que só ficam colados um com o outro. Difícil. Ou eu olho o cara, ou eu tento olhar o dragão. Não dá. Mapa. Preciso de mapa.
Mapa é melhor, que mapa ajuda a gente demais. Mas tem cara, eu não sei se o cara tá vindo atrás de mim. Eu não sei se o cara tá andando com... Se o cara tá longe, se tá perto. Só tenho a mínima ideia. Vamos estar com o pau de carro. Tá, entendi que foi bosta mesmo. Agora ó, se tiver alguém atrás do meu dragão, não dá pra saber que... Tem alguém pelas nossas costas aqui, não dá pra saber. Tá, tem cara ficando berserk aqui, né? Com certeza não é coisa boa. Ok, eu matei 90 de moeda. E ali o pau tá quebrando. Quer pegar o escudo ali? Tem sangue ali. Pronto. Nossa, que difícil, hein? Que difícil ganhar uma partida. Ah, 2 de 8, 2 de 9. Legal. Muito bom. Bom. Tá, agora o saqueador. Enfim, próximas recompensas. Tá, eu sei que eu ganhei alguma coisa, né? Esse aqui tá piscando. Ah, a piscina. Ah, entendi. Tá, vamos
Tá. Era aqui. Tá. Isso aqui eu entendi. Tá, fica aqui mesmo. Meu Deus. Ah, tem que chegar nível 4, né? No mínimo inimigo. Customização aqui. O que eu tinha ganhado? Eu tinha ganhado alguma coisa? Nem nada. Tá. Ah, tá. Que mostra, né? Isso, né? É. Cadê a configuração? Vamos testar em alto. Beleza. Tem que ganhar pelo menos uma, né? Porque senão tá outro. Bom, ao menos o jogo é bem dinâmico, tá respondendo bem. Ao menos nas qualidades gráficas. Como foi ele? Novamente, que eu tenho que adaptar. Habilidade mina. Não, explode. Mina? Mina. Pronto. Daí são nossos companheiros. Nível 7, nível 8. É. E só eu de noob? Tá vindo bastante oriental, hein? Outro mapa. Pegar isso tudo, né? Tem outro mapa? Como é que é? Só posso atirar dois negócios de dragão para carregar. Não é contínuo, tá? Aí encheu o sangue todo. Aí não. Saiu de um aqui embaixo. Eu ainda não sei o que tem que fazer. Enquanto a habilidade vai recarregando, a gente vai morrendo, né? Tem uma mesa, uma vantagem. Tá difícil de guiar, velho. Qual que é o meu objetivo aqui?
sem saber. Tem uma parede. Sei que tem alguém me seguindo, mas não faço ideia pra onde você tá. Você tá correndo, viu? Tem dois me caçando, ou se é um só? Acho que é um só. Tá, esse foi de sorte, é o quê? Não faço a mínima ideia. Tem dois. Ah, eu sei que. É dois me seguindo? Três me seguindo? É isso? Quatro me seguindo? É, sem mapa fica meio impossível, hein? Não matei um, pelo menos. Peguei minha morte. Eu não sei se é três que estão me seguindo. Eu acho que é três que estão me seguindo, hein? É isso? É três que estão me seguindo? Tem mais dois? Dois me seguindo. Passando a mínima ideia do que aconteceu aqui. Engraçado, eu tô vendo muito inimigo, mas não tô vendo os aliados. Cadê os aliados? Inimigo na tela. Já sumiu. Cadê os aliados? Porque eu não tô vendo aliado nenhum. Vi um aqui por enquanto. Vira dragão, vira dragão. Nossa, ela tá correndo com força. Thank you.
vai, não vira. Tá, mas esse era mata-mata, era o quê? Eu não entendi até agora. Acho que era mata-mata, hein? Falta o que? Use a onda e está batendo guarda-vento. Tá, vamos lá. Testar com outro personagem. Recompensa. Nada. E o que? Ah, tá. São os amigos, né? Saqueado. Tá, vou jogar uma com um saqueador. Na descongelante. Nível 3, nível 5, nível 2, 4, 7. Ah, ele tem um boost lá de perfil, né? É, boost de perfil, galerinha, pra aumentar a experiência, tá? É uma novas modalidades agora que tá tendo em jogos assim. Esses boosts de perfil são mais pra aumentar a experiência, aumentar, por exemplo, dano, às vezes dano de arma, às vezes alguma habilidade. Resumindo, é comprar. Algo comprado, tá? É nesse meio. Esse aí já tá equipado, hein? Okay. Bom, aqui eu já saquei como é que é o esquema. Vamos trazer esse dragãozinho de ouro aí. Vai ter um ali.
Chegou ele? Perdidinho sem mapa. Fazendo a mínima ideia, não sei se alguém tá me seguindo, se tá atirando. Acho que tá me seguindo. Tá, alguém me matou ou foi o quê? Ah, alguém me matou. Complicado, meu cara. Complicado, sim, um mapinha. É complicado. Caceta. Nossa, o que que o cara fez aí em mim, mano? Ó, como assim que eu tô morto assim do nada? Ah, o dragão do cara tem tudo diferente. Tá explicado. Matou um, vem 30 em mim. Ó, tem 3 me seguindo. Porra de japa, viu? Os caras não deixam. Tá, tem um dragão ali. Sério, você passou voando o negócio e não pegou? Tá, tem 2 ou 3, tem 3 me seguindo, é isso? Ah, aí é foda, né, mano? Ah, o cara tá todo arrumado. Um outro japonês também. Oh, foda, né? Só os negros viciados. Só negros viciados. Peguei a chave, mas eu passo no negócio, você não pega, não? Que carniça é essa? Tem que ser por cima? Ah, não faço ideia. Não faço ideia.
Passei duas vezes no negócio ali, não deu nada. Tem que ir lá depositar. Mas se estiver vindo algum inimigo por trás ou por lado, não dá pra saber. Tem mapa, não dá pra saber de nada. Não sei o que é aqui. Ah, alguém pegou. Proteger. Pegar a joia onde? Aonde? Onde? Onde que tá a joia? Eu tenho que proteger aquele ali. Tem algum inimigo pelo lado. Arr, menos uma. Tá doido. Vamos lá. Tá, vamos. Nossa, eles voam demais, velho. Eles voam longe pra cacete. Ah, cara, tá bem me seguindo. Dá um tempo, mano. Não consigo ver nada dessa fumaça verde aí, ó. Como é que eu vejo? Não dá pra pegar o cara, mano. Pô, falta de mapa, viu? Ah. É muito... ah, agora eu sei que tem dois em mim. Mas não. Ah, não posso usar o poder. Legal. Ah, olha o dragão do cara, mano. Olha aí. Falando, pode ver que os caras tá matando muito. Posso saber que tem treta. Não tá matando normal como iniciante. Já chega com o trem comprado, bonitinho. Como é que os caras desviam? Como é que os caras desviam assim, cara? Olha aí. Como é que eu vou?
Invadir pra onde? Não dá pra invadir. Vou usar invasão aqui. Não sei pra onde que o cara tá, ué. Não sei se tá mais pra frente, tá mais pra trás. Tá, cadê o cara? Cadê o cara? Aê. Matei um. Ah, já tem um outro me seguindo. Que legal. Tem dois me seguindo. Pegar é sangue. Isso sim. Tudorade. Melhor depois. Ah, eu tô sem ouro. Boa. Pode. Ok, portões de fogo. Tá, jogar uma partida com guarda-vento.
negativo que eu vi até então é não ter mapa mesmo. E melhor pra não ficar tão. Não sabia onde é que os inimigos tá. Mas. Provavelmente eles colocou isso proposital, né? Pra dificultar, né? Como assim? Então, um jogo bom. Tá respondendo bem os comandos. Ai, nossa, não tem um freio mesmo, né? Ah, cara, qual é? Nossa senhora, como é que o cara voa desesperado assim? Ah, velho, já tem cara me seguindo, mano. Dá um tempo. Cara, não dá tempo pra gente matar o cara. Passa uma mina ideia pra nossa turminha. Ah. Pra descer. Tá, esse vermelho eu não consegui pegar. Ou peguei, eu não sei. Não tá aparecendo aqui. A gente tem um escudo. Vou ganhar uma habilidade passiva ali. Bom, uma coisa eu tenho que admitir, o gráfico é muito bonito. Não tem que reclamar do gráfico. Só os opcionais mesmo, como eu todo mundo, eu acho que é necessário. Mesmo. Vamos lá, tá. Não sei se os inimigos estão. Um ali. A gente não pode usar aquela super velocidade toda hora. Parece que eu peguei. Foda. Tem que jogar bastante pra decorar um mapa. O cara subiu? Qual pra onde o cara foi? Não vi pra onde o cara foi. Bora. Bom, tem a questão da adaptação também, né? Mas dá pra ver ainda.
tentar correr porque não vai. Aí. Perdi o cara. Que mapa. Não faço nem ideia quanto o cara fez. Ah, morri. Por que que eu morri? Valeu, Coreia. Valeu. Tá no vídeo. Tem portinha laranjada ali e vou seguir ela. Tinha, né? Olha, ele sobe do nada. Ah, aí. Tá, tem uma me seguindo. É, mas me dei mais bem com isso. Bom, eu acho que é isso aí, né? Eu acho que deu pra gente tragar bem o jogo. Jogo bem rápido, bem dinâmico. É, o que eu realmente que eu não gostei mesmo foi só o monitor Blue, que tá muito exagerado. Pra gente que tem problema de vista, é muito. Fica muito embaçado. Tem um pouco de anti-serrilhamento, tá? Pode melhorar isso aí. O sistema de processamento também. É. Mas não é algo que prejudica tanto, mas para quem não esteja jogando em 4K, eu acho que a resolução vai ficar bem embaçada mesmo. Vai ficar bem embaçada. Mas dá para jogar. Tá? É um jogo grátis, né? É só vocês irem lá na Steam. Tá pra jogar, e é isso aí. Pensei, galerinha, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de comentar, tá com a sininha, perceber notificações, tapa no like, e é isso aí. Kotaro Hitokiri, tá indo aqui. Falou, até mais. Fui.